Patriota é quem defende o povo. Patriota é quem é contra a fome. Patriota é quem é a favor da democracia. Patriota é quem respeita o poder judiciário. Patriota é quem quer que o povo tenha emprego, tenha trabalho, tenha renda. Aqui é a turma do patriotismo. Aqui é a turma do Brasil.